Gostaria de agradecer a todos vocês que assinaram o meu canal, né, que comentam a respeito aí dos meus vídeos, né, de forma positiva. E eu gostaria simplesmente de agradecer a todos, né, os assinantes, né, porque as pessoas que assinaram o canal, eu notei que aumentou de forma significativa o número da quantidade de pessoas, dos assinantes, né? Então isso significa que vocês acreditam na possibilidade de que eu possa fazer mais vídeos contendo mais novidades para vocês, né? Então eu não sou professor, não sou músico profissional, né? Sou simplesmente um pesquisador dessa área, né? Como eu menciono em alguns dos vídeos, né, refiro que sou um músico autodidata. Né, para os que não sabem, autodidata é aquela pessoa que, assim, de uma forma empírica, ele aprende um pouquinho aqui, um pouquinho ali, né, de várias fontes. Né? Então, junta todo esse conhecimento aí, sintetiza tudo isso e acaba elaborando a sua própria maneira. Então, o assunto que eu gostaria de passar para vocês é desta vez com relação à execução musical, né? À técnica, né? À técnica instrumental, né? Então, no caso nosso, né? No nosso caso, que escolhemos estudar o teclado, o piano, né? Instrumentos de tecla. Então, podemos dizer técnica pianística. Né? Eu estou aqui com um livro, Bissese, né? Um dos livros que eu utilizo, Bissese e L. Benoit. Né? Então, esse Bissese aqui é um livro de apenas contendo exercícios e escalas. Né? O livro do Bissese, né? L. Benoit, né? É um livro específico com exercícios para que possamos ter igualdade nas mãos e nos dedos. Né? Então, é importante entendermos sobre técnica pianística, porque quando temos esse conhecimento, nós, num curto período, né, num curto espaço de tempo, vamos conseguir um melhor desempenho quando estamos treinando, tocando da forma correta, do que quando estamos tocando aí de qualquer maneira, aí, de forma aleatória, sem previamente ter posse desses conhecimentos. Né? Então, esses exercícios nos trará muitos benefícios. Né? Primeiro, a primeira coisa, né, que eu gosto de falar sobre isso aí, né, que eu acho interessante, é que quando nós tocamos da forma correta, isso evitará que sofremos qualquer tipo de lesões no nosso mecanismo, que é a nossa mão, nos nossos dedos. Né? Algo tão, né, importante, né? A quantidade de movimentos diferentes que podemos fazer com a nossa mão, que nenhum cientista conseguiu até agora, digamos assim, produzir um braço mecânico ou uma mão mecânica que faça um terço, né, do que podemos fazer. Então, utilizamos três coisas basicamente, né, para tocar. Né? Então, precisamos de ter um pouco de força, a resistência e a elasticidade da mão, né? Ou, né, o espaçamento entre os dedos, né? A abertura. Então, algumas pessoas têm a mão muito rígida, né? Então, há exercícios específicos para fazer alongar um pouco a mão, né? Melhorar a mobilidade, a flexibilidade da mão. Né? Então, os exercícios específicos para que possamos ter igualdade de força nos dedos. Né? Então, o espaçamento e a resistência. Isso, a resistência, quando nós tocamos
num período assim mais longo, de maneira assim que evita o cansaço, porque estamos utilizando a técnica correta, a técnica adequada, né? Então, para começar, na ação, quando pressionamos uma tecla, no ato de pressionarmos uma tecla, não é simplesmente pressionarmos uma tecla, né? Para começar, nós não tocamos a tecla percutindo a tecla, como se fosse um martelo. Estou aqui com uma escaleta, só para dar um pequeno exemplo, né? Algumas pessoas tocam batendo, percutindo a tecla, isto é, atacando a tecla. As teclas, quando tocamos corretamente, devem ser pressionadas e não batidas, né? É diferente quando podemos fazer uma experiência, por exemplo, em uma parede. Você empurrar a parede e você dá aquele soco na parede, né? Então, aquela pancada seca. Então, você vai sentir um impacto contrário, né? Sobre a reação, né? Então, tem três, no momento de pressionar uma tecla, podemos classificar assim, três aspectos, né? Vamos ter a ação de pressionar a tecla. Quando a tecla chegou no fim aqui, vai ter uma reação. Depois vai haver a estabilização, o nosso dedo irá estabilizar, né? Então, devemos estar conscientes desse ato, né? Se percutimos a tecla, vamos sentir no nosso dedo um impulso contrário, né? Então, nós não percebemos, mas isso vai o quê? Vai causando lesões nas nossas articulações, né? Dando continuidade, como eu estava falando antes, né? Então, existem exercícios específicos para corrigir cada deficiência que temos deficiência física, né? Mas deficiências, né? Que isso impossibilite termos uma boa execução instrumental. Então, precisamos corrigir o quê? Primeiramente, a igualdade de forças nos dedos, né? Então, naturalmente, temos alguns dedos que são mais fortes, né? Mais fortes e mais ágeis, né? Aqueles que utilizamos com mais frequência, são mais treinados, né? Principalmente o dedo indicador e o polegar, né? Sempre vamos pegar um copo, qualquer coisa, utilizamos mais esses dedos, né? Então, o dedo mínimo, ele é mais fraco, né? Ele é até ágil, mas ele é mais fraco, né? Então, o dedo anular é o dedo que temos mais dificuldades assim, na mobilidade. É um dedo que ele tem força, mas ele digamos assim, muito lento, né? Então, precisamos corrigir todos esses detalhes, né? Então, corrigir a igualdade de força nos dedos, né? Muitas vezes pressionamos um acorde utilizando os três dedos. Às vezes só sai, se estivermos tocando no piano, muitas vezes vai sair somente o som de duas notas, né? A terceira nota, a que apertamos com o mínimo, não vai sair o som, né? Por quê? Devido a quantidade de força, esses dedos não estão de maneira uniforme, né? Mesmo que aplicamos uma pressão ali, mas a força não vai estar uniforme, né? Então, há exercícios específicos para corrigir isso, né? Então, exercícios de alongamento, né? Para alongar a mão, melhorar a flexibilidade da mão, né? E exercícios de resistência, né? Então, lembrando que cada exercício desse devemos fazer obedecendo um certo ritmo, né? Deve haver um ritmo e também a questão do andamento, né? Então, eu pretendo gravar, né? Fazer aí alguns vídeos mostrando, né? Especificamente só mostrando como é a execução desses exercícios no teclado, né? E me lembrei agora, né, voltando,
é os exercícios de passagem, né? Os exercícios de escalas, né? Então, utilizamos muito a passagem do polegar de uma forma assim oculta por baixo dos outros dedos, que no momento da execução, mesmo nós estamos prestando atenção em um pianista tocar, nós não notamos quando o seu polegar passa por baixo dos outros dedos, né? Então, o polegar passa por baixo do dedo indicador, passa por baixo do dedo médio, do dedo anular, né? Menos do mínimo, né? Então, é de uma forma muito sutil que não percebemos, né? Então, esse assunto esse tópico aí, técnica pianística, eu aconselho que vocês pesquisem, procurem assistir mais tutoriais com pessoas, digamos assim, com mais autoridade no assunto, falando sobre isso, né? E irei fazer a minha parte aí, né? Compartilhando o pouco que sei desse assunto, passando alguns exercícios, né? E acredito que após vocês colocar em prática esses exercícios da forma correta, irá auxiliá-los muito no momento que vocês forem executar uma música, né? Ou tocar uma progressão harmônica. Vocês irão, nós, né? Sentir muito mais confiantes, né? Sabendo que vamos errar menos a partir desses exercícios e também vamos estar seguros, né? Que vamos continuar a tocar por um longo período de tempo aí sem que cause, digamos assim, lesões nas nossas articulações, né? É o que queremos, né? Não adianta nós tocar de qualquer maneira aí e depois, né, apresentar aí com problemas aí, tendinite, né? Então até mesmo quem digita acontece isso, né? Imagina quem toca, né? Então, pessoal, é isso aí, né? Então eu espero que vocês comentem a respeito desse vídeo, se vocês querem que eu faça, né? Vocês acham que será útil, né, fazer esses vídeos ou já tem? Se há, vocês acham que já há material disponível na internet aí falando desse assunto, os que já tem já é suficiente, tudo bem, né? Então, estão até me poupando, né? Mas aqueles que se 10 pessoas comentarem que eu acho que será bom eu fazer esses vídeos aí, farei simplesmente para essas 10 pessoas. Creio que será um público iniciante, né, que vai solicitar. Então precisamos ter muita paciência conosco mesmo no momento que iniciarmos esses exercícios. Como vocês sabem, nós estudamos música não é só no instrumento. Há muitos desses exercícios que podem ser feitos fora do teclado, né? Então, como vemos os jogadores de futebol, há uma série de exercícios preparatórios antes de jogar uma partida, né? Um ginasta olímpico, né? Enfim, nós, aspirantes à música, também é a mesma coisa, né? Então, quando assistimos a performance de um músico, alguém no piano, no teclado, essa pessoa, ela fez uma série de exercícios antes de atingir aquele nível satisfatório ali que estamos vendo e admirando. Então, pessoal, é isso aí, até a próxima oportunidade, que Deus nos